E você sabia que por ano mais de 50 mil pessoas morrem em acidentes de trânsito no Brasil? Pois é, entre as principais causas destes acidentes estão o excesso de velocidade e imprudência. Mas tem um outro fator que agrava e muito toda essa situação, é a combinação de álcool e direção. No último fim de semana, um idoso foi atropelado por um motorista embriagado que nem sequer prestou socorro à vítima. Vamos ver. Um carro desgovernado atropela um pedestre. Nas imagens da câmera de segurança de uma loja, dá para ver o momento exato em que o carro invade a calçada. O pedestre é arremessado para cima e cai no chão. Mas o que mais impressiona é que, em seguida, o motorista dá ré e vai embora. Momentos depois, ele foi detido pela Guarda Municipal de Balneário Camboriú. A abordagem foi registrada por populares e, por pouco, o motorista não foi linchado. Depois de levado à delegacia, Renato Funcar Oliveira Cares, de 34 anos, foi autuado em flagrante por lesão corporal grave e embriaguez ao volante. Ele já está no presídio da Caianduba, em Itajaí. Já a vítima do acidente, João Gualberto dos Santos, de 68 anos, está no Hospital Municipal Ruth Cardoso, em estado grave. O acidente foi na noite de sábado, na esquina da Avenida do Estado com a Rua México, no bairro das Nações, em Balneário Camboriú. Na manhã desta segunda-feira, os sinais da batida ainda estavam no local. Além do pedestre, o carro desgovernado arrancou uma placa de rua e atingiu um carro e motos que estavam estacionadas. Mas Renato não é o único motorista que está colocando a vida das outras pessoas em risco por beber e dirigir. Segundo a Polícia Militar, aqui em Balneário Camboriú, o número de ocorrências de embriaguez ao volante aumentou do ano passado para cá. Em 2014, foram 201 motoristas flagrados ao volante e embriagados. Neste ano, até agora, já são mais de 240. Dois fatores podem ser levados em conta neste aumento. O primeiro deles é que a Polícia Militar intensificou as fiscalizações preventivas. Mas será que nas ruas os motoristas estão mesmo mais conscientes? Não tenho problema com isso, porque eu nunca bebi, não bebo. E você percebe que os outros motoristas também têm essa consciência? Não, não tem essa consciência, tem muita gente que bebe. Tenho minha esposa que dirige, mas eu dificilmente eu bebo. A maioria dos motoristas tem essa consciência? Infelizmente não, né? Eles bebem e chega as festas de finais de anos, né? O pessoal pega o carro, sai e não pensa na pessoa, no próximo, né? Você se arrisca a pegar o volante ou não? Não. O que você faz? Eu geralmente tenho minha esposa junto comigo. Então, aí é ela que dirige. Quem dirige é ela que não bebe nada. Ela que garante. Ela que garante. A gente tem, com as operações policiais, feito uma prevenção bastante interessante, mas ainda falta conscientização do motorista que ele não pode beber e dirigir um veículo automotivo nas vias públicas. Segundo o Código Brasileiro de Trânsito, dirigir sob o efeito de álcool e drogas é crime. Conforme a Polícia Militar, o motorista é preso em flagrante e levado à delegacia. A multa chega a quase R$ 2.000. Mas, em geral, o motorista irresponsável acaba liberado mediante o pagamento de fiança e vai responder processo administrativo no DETRAN para a perda da carteira de habilitação. Quando esse mesmo motorista causa acidentes com vítimas, além disso, a pena pode ser de 2 a 4 anos de prisão. Mas um projeto de lei já aprovado na Câmara dos Deputados quer aumentar essa pena para 8 anos. Cientificamente está comprovado que mesmo a ingestão pequena de bebida alcoólica, ele causa determinada alteração, principalmente para aquele condutor que precisa estar atento para não se envolver em acidente de trânsito, ele vai causar sim alteração psicomotora na forma dele conduzir. Durante a gravação desta reportagem, presenciamos ainda outro exemplo de imprudência no trânsito. Esses dois carros bateram no cruzamento das ruas Bélgica com Dinamarca, bem no centro de Balneário Camboriú, porque um deles avançou o sinal vermelho. Os motoristas não se machucaram.